da floresta Amazônia, uma floresta encantada, vive alguns seres que hoje você irá conhecer. Eles são os amigos do folclore. Bem no meio da floresta mora o Saci, um menino negro que possui uma perna só. Além disso, fuma cachimbo e usa uma carapuça vermelha, que lhe dá poderes mágicos. O Saci é muito brincalhão e travesso. Ele surge como um redemoinho e gosta muito de brincar assustando as pessoas. Para o Saci não fazer travessura, é preciso capturá-lo e colocá-lo dentro de uma garrafa. O Saci é muito amigo do Curupira, que também mora lá na floresta Amazônia. É um menino com cabelos vermelhos e pés virados para trás. Ele é o protetor da natureza e dos animais. O Curupira assobia e deixa as pegadas com seus pés virados. Ele assusta os homens maus que querem destruir a floresta. O Curupira e o Saci são amigos também do Negrinho do Pastoreio, um menino muito esforçado que sabe lidar muito bem com os cavalos. Ele anda pela floresta com seu cavalo, que é seu melhor amigo. Se você perder alguma coisa e quiser encontrar, é só você acender uma vela e pedir ao Negrinho do Pastoreio que ele vai te ajudar. Lá no meio da floresta existe um grande rio, o Rio Amazonas. E lá vive a Iara, uma índiazinha que virou sereia. O nome Iara significa mãe das águas. Ela é muito vaidosa e passa muito tempo penteando seus longos cabelos. A Iara nada até as margens do rio e ajuda os animais da floresta a limpar os rios, tirando todo o lixo que as pessoas jogam nele. Ela também enfeitiça com seu canto os pescadores que vão atrás de pescar os peixinhos. Ao escutarem o canto da Iara, eles ficam tontos e desistem de pescar os peixinhos. A Iara brinca muito no rio com seu amigo, o Boto Cor-de-Rosa, que é muito bonito, inteligente e simpático, amigo de todos os peixinhos. O Boto é um grande mágico, você sabia? Ele também gosta muito de dançar. À noite ele sai dos rios e se transforma num homem muito bonito, que passa a noite dançando com as moças que moram perto da floresta. Depois ele volta para o rio e se torna novamente um lindo boto. Ah, e sabe o que aconteceu com uma dessas moças que moram lá perto da floresta? Uma delas se apaixonou por um padre. E sabe o que aconteceu com ela? Ela se transformou numa mula sem cabeça, que solta fogo pelo pescoço e assusta todos os caçadores de animais. Morrem de medo da mula sem cabeça e também da cobra Boitatá, uma cobrinha de fogo, que numa noite que choveu muito lá na floresta, passou dias escondida dentro de um buraco no alto de uma montanha, se protegendo da enchente. E quando ela desceu, ela comeu muitos olhinhos de animais que haviam morrido por conta da enchente. Por isso ela se tornou uma cobra de fogo, que protege a floresta dos homens que querem colocar fogo nas matas. Lá no meio da floresta também vive um homem que cuida dos animais e das árvores. Mas à noite ele se transforma num lobo, o lobisomem, que nas noites de lua cheia contempla o luar uivando. Assim, nenhum caçador aparece à noite para caçar os animais ou derrubar as árvores. Quando amanhece, o lobisomem se transforma novamente em homem. Ah, o lobisomem cuida também de um boizinho muito bonito, o boi Bumbá. Um boizinho muito dançador que uma vez perdeu sua língua
por conta de uma mulher que estava grávida e sentiu o desejo de comer língua de boi. O boi Bumbá ficou doente, mas graças a um pajé, que é o chefe de uma tribo de índios que mora lá na floresta, eles conseguiram curar o boizinho novamente. E hoje ele dança muito lá no meio da floresta junto com seus amigos. Perto desta tribo de índios mora um monstrinho, o Bicho Papão. Sabe por que o nome dele é Bicho Papão? Porque ele é muito comilão. Come muitas frutas, legumes e verduras. Tudo que ele encontra pela floresta ele gosta de comer. Ele mora em uma caverna. Mas esse monstrinho é do bem. Ele assusta somente aqueles homens maus que querem destruir a natureza. Sabe quem mora na mesma caverna com o Bicho Papão? A sua amiga, a Cuca, que não dorme de jeito nenhum. Ela passa a noite mexendo no seu caldeirão, mas não pense que é fazendo comida para seu amigo Bicho Papão, não. Ela passa a noite elaborando porções mágicas. Ela é uma bruxa que tem corpo de jacaré e cabelos loiros. À noite, ela protege também os animais da floresta, pois os caçadores morrem de medo da Cuca. Eles sabem que a Cuca é uma bruxa e que pode transformar eles em qualquer coisa que ela quiser com as suas porções mágicas. No dia 22 de agosto, acontece uma grande festa na floresta. Todos os amigos do folclore se juntam para comemorar o Dia do Folclore Brasileiro.